com o teu cabelo hoje. Bom dia, boa tarde, um abraço, boa noite. E aí, rapaziada, Balcão da Família, esse é mais um videozinho pro canal. Vem comigo. Aí, o que tá acontecendo? Aí, rapaziada, hoje nós tirou o dia pra te dar um grau nos carros, dar um grau no C3 também, com os carros em cima, vou gravar pra vocês aí. Amanhã eu vou transferir a carretinha pro meu nome, semana passada eu transferi o cavalinho pro meu nome. Comprei da garagem lá, que comprou de outro cara, e tava transferindo o cara pro outro, por isso que o Gustavo foi em São Paulo, teve que transferir o cara pra garagem só lá em São Paulo, por isso que foi lá pra... Já aproveitou, já jogou o palhozinho em cima e já foi entregar. O palhozinho sai pro lado de lá, e é isso aí, tá me dando grau aqui, ó. Inclusive quem tomou a duchinha. Gabinho, virar a câmera, eu vou mostrar pra vocês. Vem comigo. Que? Não. Fica aí agora. Então vou te soltar aí de cima. Vai peidar, né, viado? Aí, aí. Blast número 1 do Brasil. Caminhão do Gustavinho já tá indo pro concerto, galera. Depois eu vou mostrar pra vocês pra onde que ele vai. Vai pra um lugar famoso aí pra ele tá fazendo. Ah, tem uma notícia pra te dar. Tem uma notícia pra te dar. Segunda-feira, o Urubu Preto tá engateando em cima do guincho. Sim, a gente vai... Chama! É os gurizes! Olha aí, galera, quem tá aqui. Botei as baterias. Esse aqui é o banco do caminhão do Gustavinho, galera. Tirou lá porque a gabine deu uma torcidinha aí, aí. Estão indo empenar. Aí, lamerão, tal pá. Joguei uma aguinha só na gabine dela ali. Esse pneuzinho pra estourar. Mais um só botando as caretas. Calma, quem aí tá com saudade desse carro aqui? Nos vídeos. Botei as baterias pra carregar, galera. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. O pessoal sempre fica muito curioso. Esse caminhão tem um som de baixo chassi. Ele tem uma bateria aqui. Ele tem um transformador ali. Tem uma usina aqui, carregador de bateria, né? Potência aqui, potência do lado de lá. Ele tem um som de baixo chassi. Tem que ir som ali em cima. Vamos mudar o som dele aí. Isso aí, ó. Carregando as baterias pra nós dar parte dele. É isso aí. Estamos gravando esse aqui, vamos tirar fora do barracão para lá pegar o Centrelas. O Centrelas. Chama. Passamos aqui esse foguinho por isso lá pra cima, caiu lá no cozinho. Ninja Diesel. Power Chip São Pedro, São Paulo, nosso amigo Fábio. É os gurizes. É isso aí. Caminhonetona aí à venda pra vocês. Não tem o que fazer. Chama na catraca. Bora. É os gurizes. A galera quer ver nosso dia a dia, então vou mostrar aqui também, né? Porque tem muita gente que não tem Instagram. Só um gatinho, lavou até ela naquela coluna ali, ó. Do lado do farol de vidro ali, não lavou de caramba, ó. Ó, os bichos. Só um gatinho. Chama. É, galera, vou contar um trem pra vocês. Que é 113. 113, vocês tá doido. 113. Oh, meu Deus. O 113 de vocês tá doido. 113. Chama.
Vai lá buscar ela. Aí, rapaziada, vai começar a modernagem. A gente tem até no cantinho aí, lavar os carros de vocês. O caminhão é alto, mas é legalizado. Não é aquele trem alto igual a patinete, não, mas é legalizado tudo no padrão, viu, galera? Lavar o Golf, lavar a Saveiro. A Saveiro eu mandei o menino vir polir ela, o Golf já foi polido. A garagem já me entregou polida, aquele ali eu comprei do outro garagem, ele ainda não tinha preparado ela. O menino vai vir carimpar ela por dentro pra mim e polir. Vamos usar o amarelo já, tá trincando, só passar o preteador, né, que fala. E os gurizes, ali não tem boca não, ali tira onda de qualquer um. Quem é o caminhão amarelo pra tirar um de vocês aí? Chama, isso aí, bora se jogar. Rapaziada, vou mostrar pra vocês aqui agora. Agradecer o pessoal da Molas MS aí, ó. Montou o eixo, suspensão pra nós, deu um descontinho bacana. Tá aí, ó, 113. Com a interna toda feita, suspensão a ar, eixo de ônibus, ar-condicionado. Sonho de muita gente aí, ó. Dois tancão de inox, 12 rodas de alumínio, cavalo na carreta. Levantada, passada no emmetro. É o quê? Gostosinho? Chama. 97, galera, esse caminhão. Hã? Olha aí, quem conhece essa nave aí? Oh, meu Deus. Ela vai estar no evento, viu, galera? De Uberlândia, dia 21, dia 22 de outubro, evento do GFM, todo mundo aí convidado. E, rapaziada, quem não sonha, quem foi jovem, isso quer card boy, qualquer jovem tem vontade de ter uma Saveiro Cross. E um golfão. E tá aí, Sportline pra vocês. Farol, máscara negra. Roda e pneu zero. Comprei, coloquei no carro, andei 10 km. Pra chegar até no lugar. Esse é o mais completo, galera, com teto. Olha aí a interna desse carro. Tá fechado. Moreira, meu parceiro, fez questão de trancar a chave dentro. Lá na que nós carretou. Amanhã o chaveiro vem cá. Essas rodas aqui é da BMW, galera. Vou montar a BMW. Se liga, ó. E é croizinha, né, galera? Que é o sonho de todo mundo aí. Suspensão a ar. Branquinha, rodinha Santa Mônica. E alturinha. Chama no padrão aqui, ó. Tinha nem o dedo, ó. Ó. Vou voltar a câmera aqui pra vocês verem, ó. Não enfia nem o dedo. É 00, meu patrão, que fala. Olha aí. É 00. Ó. Saveiro Cross. Mais Golf Sportline pra vocês, com teto, mais completão, mais carreta, com os pneus tudo novo, roda de alumínio tudo zero, mais cavalo, tudo isso sai até 89 centavos. Fechou, turma? Então é isso aí, só ganha quem participa, acredita que isso aqui é seu. Amanhã vamos dar o grau aqui, depois eu gravo pra vocês, vamos abrir o chave da Saveiro, tá ali, né? Vai polir a Saveiro, o Golf já tá polido. Vamos, o menino vai vir cá pra polir a Saveiro, vai polir ela aqui em cima. É, dá uma higienizada lá dentro. Esse aqui já tinha sido preparado. Esse aqui não, e eu gosto de entregar trincando. É pneu zero, meu patrão. É, o pneu é zero. Olha isso aí. A roda é zero, meu patrão. Eu te disse. Chama. É isso tudo mesmo. Oh, meu Deus, olha lá. A sujeira. Meu Deus. Oi, oi. Então é isso aí, bora se jogar, né? Boa sorte pra todo mundo aí, clica no link e participa, galera, já estamos a 45%. Semana que vem eu já vou marcar a data pra vocês da ação. Maior ação que eu já fiz, hein? Acho que foi a maior que eu já fiz. Boa sorte pra geral, qualquer dúvida pode te perguntar aí, quem tá sempre olhando nos comentários. E é pelo Loteria Federal e eu te entrego na sua casa, meu velho. E só ganha quem participa. Boa sorte, tamo junto. É os gurizes. Thank you.